Sofia só veio a chamar Sesak para vistoriar as terras dela, para que ocorresse a união dos reinos, exatamente no final do ano, no último dia. Mesmo assim, ele terminou o serviço rapidamente e declarou que as terras eram muitíssimo boas, e tirou um envelope do bolso e o entregou nas mãos de Sofia. Aí dentro contém os documentos necessários para que ocorra essa aliança. Basta somente que assine os papéis. Mas você não pede... Deixa isso pra lá, onde morreu? Disse Sofia, enquanto puxava os papéis, lembrando da então inexistência da alma de Timóteo. Ela assinou os papéis rapidamente e então cerrou seu punho com o de Sesak. A partir dali, os reinos Norte e Leste eram apenas um, o Nordeste. E Alene, como era conhecido Sesak, tratou de derrubar logo as muralhas que envolviam aquele castelo. Queria terminar o serviço antes da meia-noite. A rainha via todas as muralhas sendo derrubadas e a poeira subindo quando seus escombros encontravam-se com um chão de areia. Observava tudo meio triste, porque eram o que estavam protegendo seu reino até então. Mas Sesak lhe prometeu que construiria um muro novo em volta dos dois reinos, mil vezes mais forte do que qualquer outro muro que já existiu. Enquanto observava, já no final da tarde, a poeira vermelha baixar, Sofia viu uma figura alta se aproximando em meio ao escuro precoce. A reconheceu justamente por causa dos fios ruivos despenteados e rebeldes. Lá estava a imponente figura de Ludil. Que lindo crepúsculo, não é, Sofia? Disse ele, gritando ao longe. Realmente, soldado Ludil. O soldado se aproximou rapidamente da moça, que parecia lhe aguardar ansiosa. Ela estava sentada em uma velha cadeira de balanço, que produzia um barulho muito estridente e irritante, mas ela não parecia se incomodar com o dito barulho metálico. Ludil foi obrigado a continuar com os ouvidos tapados e a pele totalmente arrepiada, pois ele tinha agonia daquele barulho. A que lhe devo a honra desta visita? Disse Sofia. Nada, majestade. Apenas vim para lhe fazer uma visita. E é um ótimo dia para isso, não acha? Sim, indubitavelmente. O jovem homem então adentrou o imponente castelo de Sofia e admirou-se com tanta beleza em coisas tão finas. Mas em meio a tanta riqueza, Ludil tinha de admitir que era muito melhor viver no reino de Timóteo, pois dava medo de fazer um movimento brusco e acabar quebrando algo de muito valor. Mas no castelo de Timóteo, tudo era organizado modestamente, e os tesouros eram devidamente escondidos. Por isso, lá você podia se divertir como quisesse, até jogando coisas para o alto. Ainda com um pouco de medo, receoso de acabar derrubando algo, ele foi diretamente para a sala de visitas, para aguardar a hora em que a rainha resolvesse entrar, e esperaria o tempo que fosse preciso. Isso porque tinha tempo de sobra, e só tinha o porque trocou a hora de seu descanso por uma breve visita à rainha do norte. Realmente, passou a gostar daquela mulher, e apreciaria cada segundo que tivesse ao lado dela. Quando ela finalmente resolveu entrar, encontrou Ludil com os braços cruzados e a cabeça sobre eles, dormindo. Ela se emocionou com a cena e tratou de acordar o rapaz para lhe agradecer pelo ato. Ora, Ludil, acorde-se, vamos, disse ela, sacudindo. Não precisava fazer isso, mas eu amo você.
Ele sussurrou. Eu percebi que passou a gostar de mim. E sinto que pensa em mim. Mas só porque amo também do mesmo modo. Mas é só hora de descanso. Isso pouco me importa agora. Eu só quero ficar ao seu lado. Nem que seja por meia hora. Por esta noite. Bem, já que trocaste o horário do teu descanso por mim, dormirá aqui mesmo, por dois motivos. O mais especial é porque quero que fique. O outro é porque seria muito perigoso que você saísse numa hora dessas. Minha rainha, sou eternamente grato por me acolher aqui. E digo-lhe, pois, que meu amor por ti aumentará cada vez que eu me lembrar de ti. Sofia então sentou-se ao lado de Ludil e junto dele começou a tomar um delicioso chá de folha de laranjeira, que foi feito por uma das criadas dela, a preferida, da qual era muito amiga. Sofia rasgou elogios em demasia da nova criada. Obrigada, Sofia, muito obrigada mesmo, disse a criada, dando-lhe um beijinho em uma das faces. Deixe de besteira, Vitória, disse a rainha, também dando-lhe um beijo, mas na testa. Deus lhe abençoe até o dia de sua morte. A criada se retirou do local bastante satisfeita, passando a mão sobre o local onde Sofia havia beijado. Ela e Ludil passaram altas horas conversando, tomando chá e de vez em quando trocando beijinhos. Alane, há algum tempo, estava tentando se acostumar com as tarefas de um rei, e também já sabia do que estava rolando entre Ludil e Sofia, e desejava muita felicidade para os dois. Bom, que Deus os abençoe, afinal, um soldado tão bom como ele merece muito mais que cada um de nós ser bem feliz do modo como ele quiser, murmurava César. Em certos momentos. Dizia aquelas palavras muito quieto, lembrando de sua bem amada rainha Mikai, que estava toda prosa, por saber que havia se tornado rainha e dona de todas aquelas imensas terras. Mamãe tem que me ver vestida desse jeito, como uma rainha, dizia ela, com os olhos brilhando, mais do que dois diamantes muito bem lapidados. Sofia só não teve tempo de ver sua filha lindamente vestida, porque há um certo tempo havia ficcionado seus pensamentos no jovem Ludil. César previa que eles iriam casar muito mais cedo que ele, pois já demonstravam um amor intenso demais para um primeiro encontro. Bom, quem sabe o que querem para suas próprias vidas são eles mesmos. Tenho de dar um longo tempo de descanso para as costas de Ludil. Passados 15 meses depois da morte de Timóteo, Alene havia tido, enfim, seu primeiro filho com Mikai, e por causa de suas feições, Alene o nomeou de Marco Melena. Depois dele, vieram duas parelhas de gêmeos, as quais Mikai chamou de Maria Rosa e Maria Branca, e ambas eram branquíssimas como jasmim, e seus olhos eram tão amarelos como a parte de dentro do jasmim. Depois tiveram mais 5 filhos e outra parelha de gêmeos, só que de meninos, e os nomearam de Vera, o primeiro, Madalena, a segunda, Giovanna, a terceira, Mário, o quarto, e Jonathan, o quinto. E os gêmeos foram nomeados Giannino e Giovannino. Completaram com eles 10 filhos. Naquele período, César estava com 37 anos e Mikai com 30. César reservou um dia para ir ter com Sofia, para saber como ela estava indo com a relação com Ludil, se estava gostando dele. Ele estava até pensando em unir os dois castelos,
mas logo se deu conta de que não haveria tijolo e cimento suficiente para o árduo trabalho, então resolveu nem comentar sobre o projeto, a não ser que fosse fazer uma piada, o que teria de ser bem elaborado. Sofia contou-lhe que estava amando conviver com Ludeu, que já estavam namorados e que queria ter filhos com ele. Como motivo, usou um contexto de que, se os pais têm certa personalidade, sendo ruim ou boa, os filhos tendem a ser melhores ou piores. Se Ludeu é bom, imagine como nascerão os nossos filhos. Sem dúvidas, mares de doçura e gentileza, dizia ela com os olhos brilhantes. E um dia ela conseguiu realizar seu desejo e teve 5 filhos. Os filhos de Cezak cresceram rapidamente e todos atribuíram-se em tarefas que desejam exercer até o fim de suas vidas, bem como os belíssimos filhos de Sofia, que, como ela havia previsto há um certo tempo, cresceram como mares de doçura, com olhos azuis e pele escura. Os filhos de Cezak se envolveram com os de Sofia e tiveram muitos filhos, e assim eles viveram muito felizes e contentes para sempre, até o fim de suas longas vidas.